Bom dia pessoal, tudo bem com vocês? 4 horas da manhã, aqui ó, nem 4 horas é ainda. Vamos começar mais um dia de trabalho, mais um dia da nossa rotina diária. Levando o lixo aqui, tudo escuro ainda. Essa aqui é a nossa rotina, né? Jogar o lixo hoje. Hoje é o lixo queimável. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, que é o lixo queimável. E também o lixo orgânico, que é o lixo comida. Jogar aqui. Aqui é separado. Na nossa cidade aqui, tanto o lixo queimável como o lixo orgânico, ele é separado. Ainda tá vazio aqui. Tempo hoje aí, ó. Vamos que vamos, né? Vai começar a nossa rotina diária. Trabalho agora, o jornaleiro já tá distribuindo jornal lá em cima. Eu não recebo esse jornal porque jornal é japonês. Vamos lá. Daqui a pouco nós volta aí. Vamos começar a se organizar aqui. É isso aí, pessoal. Já tô aqui dentro do carro aquecendo ele. Nem precisa aquecer, na verdade. Como vocês veem ali, 3h59. São... agora vai dar 4 horas da manhã, né? Já estamos saindo aqui para a nossa rotina diária do trabalho. Então eu vou... Isso aqui é a câmera, pessoal. A câmera aqui, ela começa a falar um monte de coisa aqui. Tá fazendo essas atualizações, né? Eu tenho a câmera interna aqui do carro. Eu tenho uma interna e tenho uma externa, né? De segurança. Então a gente vai começar agora. Vamos aí, 4 horas. E eu... durante o dia aí, a gente vai mostrando um pouquinho do ritmo pra vocês, beleza? De como que é o meu dia a dia aqui. Eu tô indo pra outro estado, eu moro na divisa, como eu já expliquei pra vocês. E eu presto serviço em outro estado, tá bom? Mas é isso aí, vamos que vamos, vai tudo certo, que Deus nos acompanhe nessa viagem. Vamos que vamos, pessoal. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, pessoal, como eu comecei aquele horário que vocês viram, né? Na nossa rotina diária. Aí agora já são 5h15. 5h15 da manhã, vou fazer o primeiro intervalo. Já fiz a primeira parte, já fiz a primeira viagem. E aqui, ó, cafezinho, café gelado, sem açúcar. Tem muita gente que não gosta, mas eu gosto. E o onigiri, né? O onigiri que eu gosto desse aqui de... ele é camarão e maionese. E também o combo, né? Também de atum. Esse aqui é o meu café da manhã. É o café da manhã aqui que eu costumo comer. Eu já como... eu tô meio japonês. É raro eu comer pão de manhã. Então eu já como assim o onigiri. O que é onigiri? Onigiri, pra quem não sabe, é um bolinho de arroz com um recheio dentro, né? Então agora eu vou tomar café e a rotina continua. Rotina continua, tá bom? Então vou tomar meu café aqui. Tô aqui dentro do carro. Novamente, cafezinho. Dois onigiris e a rotina continua, beleza? Pessoal, vocês vão ver eu muito de camiseta preta. É uma camisa que eu uso para trabalhar, entendeu? Para trabalhar eu tenho 4 camisetas mais ou menos que eu uso no dia a dia, trocando, intercalando. E eu tenho uma vermelha, 2 camisetas pretas e mais uma... e tem mais uma cor lá, entendeu? Então eu uso elas. Beleza, pessoal? Então vamos que vamos. Continua aí na nossa rotina. Fui! E aí, pessoal? Beleza? Já são 7h22 da manhã. Acabando o trabalho. E olha como nós estamos. Preso no trânsito. Que beleza. 10 horas da manhã. E, olha lá, tá vindo a dona. Bom dia. Bom dia. Bora? Bora. Bom, pessoal, a gente vai levar ela pro colégio agora. A rotina do dia a dia. Vamos mostrar um pouquinho do caminho pra vocês. Beleza? Beleza? Beleza. É isso aí, pessoal.
Nós estamos agora a caminho do colégio. Aqui do lado direito, aqui, ó, se vocês verem, dá uma olhadinha aqui, ó. Os pés de caqui estão floridos. Quer dizer, florido não, tô com folhas, né? Tô com folhas, mas é, a gente vai continuar a nossa rotina aqui. Vocês vão curtir um pouquinho das ruas do Japão. O pessoal gosta bastante das ruas do Japão. Toda vez que a gente filma ruas do Japão, é isso daí. Solzão a pino. Hoje aí deve estar uns 32 graus mais ou menos. Verão chegando. Ai, ai. Pra quem viu, né, comecei a rotina hoje. Na verdade, comecei 3h30 da manhã. Fui sair de casa, já era 4 horas pra começar o trabalho. Já fiz a primeira fase do trabalho. E agora, vamos fazendo as nossas, como diz assim, obrigações familiares. Vai dar uma balançada aí, pessoal, tá? A dona Jéssica tá filmando aí pra mim. Eu não posso ficar com o telefone na mão dirigindo ao mesmo tempo. Opa, tem um projeto de gato espalmado ali no chão. Aqui também se atropela bicho. Mas é isso daí. Vai, vamos curtindo aí as ruas do Japão. Pois é. Toyohashi até que é uma cidade bonita, pessoal. Toyohashi é uma cidade bonita. Olha ali, se você olhar ali pra cima ali, vai ter as montanhas. Bonito, né? Ó, tô mexendo aí na rua. O que que será isso aí? É a companhia de luz ou é a companhia de internet? Pessoal, se tiver um pouco tremido aí, não esquenta a cabeça não, tá? A minha cameraman aqui, ela tá aprendendo ainda. E queira ou não queira, o carro tá balançando um pouco. Rodando pelas ruas de Toyohashi. É, o pessoal gosta. Nós estamos aqui em Aitken, a 80 quilômetros mais ou menos de Nagoya. Se eu olhar aqui para a direita, faz uma panorâmica aqui, Jéssica. Tá vendo ali, ó? Montanhas, né? Somos rodeados aí de montanhas e também praia. Bonito, né? Ai, ai. Hoje tá um pouco de trânsito pesado. E é isso aí, pessoal. Vamos continuar. Vamos continuando. E daqui a pouquinho, daqui a pouquinho eu quero mostrar um negócio pra vocês. Vou mostrar um negócio pra vocês que eu moro só nessa cidade há 19 anos. E eu nunca andei. Mas eu vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho. Pois é, pessoal. Eu falei que ia mostrar pra vocês. Olha aí. Pra quem não conhece isso daí, é o bondinho da cidade de Toyohashi. É um charme aqui da cidade. Em japonês, como é que fala? Shiden. Shiden. É isso mesmo, é o Shiden, né? Aqui é uma das garagens dele. Dá uma panorâmica lá, Jéssica. Lá no fundo, lá. Mostra lá no fundo, atrás da placa. Isto. Agora volta. Eu vou bem devagarzinho. Mostra aí pra eles aí, Jéssica. Mostra aqui, ó, a garagem deles aí. Vai mostrar a garagem. Aí eles fazem manutenção dele também. E essa garagem é bem antiga, viu? É bem antiga mesmo. Agora lá na frente, bem devagarzinho, Jéssica. Aqui, ó. Mostra lá na frente, lá. Tá vindo outro, ó. Tá vindo outro bondinho. Bom, pessoal, vai ter um dia, eu vou fazer um vídeo, eu andando pela primeira vez nesse bichinho aí, porque eu moro há 19 anos, eu nunca entrei nele. Nunca entrei. Nessa coisinha charmosa que é o bondinho. Vai fazendo uma... Isso. Bom, vocês querem um vídeo desse, tá? Vocês deixam aí no comentário. Primeira vez, vai eu e a Jéssica. A Jéssica vai ensinar eu a andar, porque eu nunca entrei nisso. A Jéssica anda sempre com ele. E pra quem não viu, tinha um policial parado do outro lado ali. Que bom que eu... Mas é isso daí. Pessoal, é isso aí. Vamos continuando. Vamos continuando. Bom,
Vou acelerar pra buscar o bonde. O legal do bondinho é que ele faz aqui do bairro, né? Desse bairro de baixo. No caso aqui do Undo Coen, que seria a Praça Undo, né? Até o centro lá de Toyohashi. É uma boa opção. Paga 180 ienes, não é isso, Jéssica? Sim. E o preço é único. E você pode ir até a estação central de Toyohashi, da cidade, da nossa cidade aqui. Aqui tem um esperando, ó. É um balé, eles fazem um balé. Mas logo, logo, a gente vai estar fazendo um vídeo andando nele. É, eu quero saber de vocês. Vocês querem? Se vocês querem, põe aí no comentário, tá bom? Dá aquele like também. Não esquece, né, Jéssica? É. É isso aí. Bom, chegamos. Tchau. Bye, bye. Vamos bater, né? Ai. Kyou wa nanji made? Kyou wa 3時35分 made. Otosan matete kudasai. Hai. Ja. Ja, mata. Minna no bye bye yatte. Minna-san bye bye. Ja, mata kondo. Vai, onegai shimasu. Bye bye. Ganbatte ne. Hai. É isso aí, pessoal. Já tá na escola, agora vamos em frente na nossa rotina. Bom, pessoal, paramos aqui na farmácia. A famosa farmácia Sugi, né? Aqui na nossa cidade, muito famosa aí também. Vou fazer uma comprinha aqui. E um dia eu vou fazer um vídeo dentro da farmácia pra vocês poderem ver, tá? Eu vou arrumar uma forma de filmar, né? Sem ser importunado e não importunar ninguém. Beleza? Vamos que vamos. E aí, pessoal? 3:30 da tarde. 3:30 da tarde. Dona Jéssica já tá de volta com a gente aqui. Já vimos que ela no colégio. E agora eu vou começar o segundo tempo. O segundo tempo do dia, né? Vai continuar. Agora vem o segundo tempo. É a rotina diária. Bom, depois daquilo lá que nós trouxemos ela no colégio, tudo. Aí eu peguei e fui. E passei rapidamente na farmácia, igual mostrei pra vocês lá. E fiz uma pausa para o almoço e para o descanso, porque agora veio o segundo tempo. Eu acho que eu sou um dos poucos que trabalha em dois tempos diferentes. Trabalho de manhã até de madrugada até de manhã, não é? É. E depois de da tarde até a noite. Mas é isso daí, vamos curtir um pouquinho das ruas de Toyohashi aí. Curtindo mais um pouquinho das ruas de Toyohashi. E vamos encerrar esse dia, né? Essa aqui é a Rota 1. A rota chamada Ichigo-sen. A Rota 1, bem famosa aqui, né? Inclusive aqui na região de Aichi. Eu já peguei essa rota aqui, sentido Nagoya. Eu cheguei até perto de Mieken já. Lá embaixo. Passa por dentro de Nagoya e vem embora. É óbvio que ela vai mudando os pedaços aí, né? Vai mudando. É. Vai mudando os pedaços. É isso daí. E ela corta aqui dentro de Toyohashi. Aqui tem três tipos, né? Três não, tem mais tipos, mas três tipos assim de ruas. Tem a... Aí como vocês estão vendo aqui, ó. Essas aqui que são dentro da cidade, as principais. Tem... As bypass, igual eu mostrei no vídeo da caminhada pra vocês, que eu mostrei pra vocês lá em cima. Falei, aqui vai passar bypass. E tem as Kosoku, que seria as autopistas mesmo, né? Que cobram pedágio, tudo. E aqui nós estamos passando dentro da cidade. Pra você que não conhece o Japão, é basicamente isso daqui. Tem restaurantes, concessionárias de carro, lojas de roupa, né? Concessionária Honda de moto. Ali tem um restaurante do que aquilo ali, Jéssica? Você que lê melhor aí. É de karaguê, de frango. De frango frito. Loja de roupa. Posto de gasolina, mostra aí, Jéssica. Posto de gasolina. Enels. Tem Game Center. Ali da Sega. Olha o Game Center. Tem o sushi, né, Jéssica? Onde a gente vem comer um sushi de vez em quando. Passa bem devagarzinho na frente, se der.
E aí, já se dá pra filmar o Kappa Sushi? Ah, dá sim, ó. É bom, né? Ó. E é aqui também, bom. Vou sair aqui, um pouquinho aqui da... Da nossa rota? Da nossa rota aqui. Aqui você vai ter o quê? A paixão das crianças, dos jovens, adolescentes e adultos e velhos. O McDonald's. Eu sei que pode parecer uma coisa boba que a gente tá mostrando, mas pra quem tá no Brasil, assim, nunca veio, é uma oportunidade de estar passeando pelas ruas aqui, de estar olhando, não é verdade, Jéssica? É. Né? É. Aí, ó. As Gakusei aí, ó. Gakusei seria as estudantes, né? Pessoal, tô saindo da escola agora, indo pra casa. E é isso daí. Pessoal, essa aqui é uma das ruas que eu mais gosto aqui dentro do Toyohashi, sabia? Eu gosto muito dessa rua aqui, Jéssica. É? Eu gosto dela porque é uma rua, ela é uma rua larga, é uma rua que tem só moradias, um ou outro comércio pequeno, e ela tem calçamento dos dois lados, coisa que tem pouco, né? É. Aqui, né? Tem calçamento dos dois lados. Eu ia pedir pra Jéssica segurar essa câmera reta um pouquinho, pra dar ângulo, né? Mas é isso daí. Bom, pessoal, eu vou encerrar o vídeo de hoje por aqui. Eu e a Jéssica, quero agradecer a minha filha por ter filmado aqui, ficou muito legal. Muito bom, tá aprendendo, vai melhorar bastante, né, Jéssica? É. E falando pra vocês que daqui pra frente eu não vou filmar mais, o que vai acontecer? É tudo de manhã vai fazer de novo, eu vou voltar pro trabalho, né? Por uma questão de ética, pessoal, eu não filmo o meu trabalho. Eu trabalho dirigindo, eu não filmo nada dirigindo eu. Por uma questão de segurança, de ética e também de profissionalismo, tá? Mas é isso daí. Eu quero agradecer a todos que acompanharam o vídeo até aqui. Deixa o seu like, compartilha, se inscreva aí, ativa o sininho. Pessoal, dá uma força pra gente reativar o canal, tá bom? Deus abençoe a todos. Jéssica, quer falar alguma coisa? Dá um tchau? Dá um tchau. É isso aí. Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo e fui! Tchau!